Olá, muito boa tarde. Você vai ver a seguir no TV Esportes deste sábado. Atletas gaúchas são campeãs no tênis, handebol e surf. Com a mira no alvo, uma entrevista com o Reinaldo Charão, bicampeão brasileiro de tiro com arco. Conheça o jovem nadador José Luiz Perdigão, que se prepara para as Paralimpíadas de Paris em 2024. E ele treina duro para sonhar alto. E mais: Estadual de kart brasileiro de rugby, os gols da semana e a agenda esportiva TV Esportes está no ar. Muito bem, começando o TV Esportes de hoje, falando de um jovem nadador que sonha aí com grandes conquistas. Ele tem só 23 anos de idade, mas a vontade é de quem sabe muito bem o que quer. José Luiz Perdigão Maia, atleta do Grêmio Náutico União, na classe S11 para nadadores com nenhuma visão, se prepara para as competições focado nas Paralimpíadas de 2024 em Paris. Na verdade, as pessoas falam assim: "Ah, tu não pode, eu já mudei isso, eu já entendo fazer, você não deve". Agora, o que eu não posso cabe a mim dizer. Fala aí o atleta do Grêmio Náutico União da nova geração, que já não é promessa, mas realidade na natação paralímpica do Brasil. Cedo que o esporte entrou na vida do carioca José Luiz Perdigão Maia. Com nove anos já competia. Aos 14 ganhou quatro medalhas no Parapan de Jovens na Argentina. E um ano depois entrava para a Seleção Brasileira de Jovens. Você tem ideia é novo, você tem muita lenha para queimar, você está com marcas boas, facilidade. Mas eu não deixo, no largo esse meu sonho, essa minha ambição de querer mais. Ele só precisou esperar os 18 anos para se mudar para São Paulo, perto do centro de treinamento paralímpico brasileiro. estava esperando fazer maioridade porque o meu pai e minha mãe falaram que eu não ia, não ia mudar de estado é, com 17, com 16, com 15, com 14. Então, na verdade, eu já sabia o que eu queria desde os 13. Guri decidido, Perdigão foi campeão brasileiro, conquistou cinco medalhas no parapan de Lima, mas não conseguiu índice para as Olimpíadas de Tóquio. O empenho só aumentou. No último mundial em maio em Portugal, ele fez parte da equipe de revezamento que colocou a medalha de ouro no peito. Isso é muito difícil é explicar a emoção de ganhar uma medalha. E segundo, é como faz para poder chegar até essa emoção porque é muito complicado poderia dizer para você olha eu acordo todo dia cedo vou faço meu café da manhã da minha esposa depois eu vou treinar e depois eu almoço depois eu vou treinar de novo fazer musculação e depois eu volto para casa e dormir mas aí uma pessoa pode fazer isso e não não conseguir entendeu tem que ter alguma coisa além disso uma uma crença que vai dar certo é uma confiança no trabalho da equipe que está ali com você. Então, é todo um conjunto que faz o negócio funcionar. Consciência de quem sabe que um bom resultado é mais um passo ou uma abraçada rumo ao próximo objetivo. Foi meu primeiro Mundial, já com a conquista de uma medalha de ouro aí no revezamento. Foi ótimo, mas é aquilo. A única certeza que eu tenho é que esse foi um desafio e com certeza a gente vai ter outros está na paralimpíada de 2024. Isso aí é a minha próxima grande meta. Eu acho que eu não consigo mais separar a minha vida da natação. E um gaúcho fez bonito aí no 16º Campeonato Brasileiro Paralímpico de Tiro com Arco. A competição ocorreu no último final de semana em Maricá, na região metropolitana do Rio de Janeiro. E Reinaldo Charão conquistou o bicampeonato brasileiro da modalidade e a gente conversou com ele aqui no estúdio esta semana. Veja como foi. Reinaldo, seja bem-vindo mais uma vez. Obrigado pela tua gentileza com a gente aqui. A gente está aqui com, os teus, com o troféu, a medalha ali no pescoço, no peito, né, sobre esse bicampeonato uh, ali brasileiro de tiro com arco. E eu queria que tu falasse da final, falasse um pouquinho do, da competição, como é que foi o nível, como é que foi a, também a tua estratégia, Uh, falasse também um pouquinho da final, justamente começasse falando por aí. Bom dia, Marcelo. Parabéns, né? É, Parabéns. É, obrigado, obrigado. É, é um, algo inédito, né? É, eu tinha esperança de conseguir um bom resultado, né? Não imaginava o bicampeonato, né? O ano passado já, já fui com zebra, já né? E consegui, né? Então me esforcei bastante aí nos últimos dois meses, aí fiz uns treinos bem intensivos, aí, né? Então. É, para conseguir ter esse resultado aí, né, o bicampeonato brasileiro de tiro com arco. Eu sou da categoria arco composto masculino open, paralímpico open. Então, consegui aí o bicampeonato. Foi uma final é, bem surpreendente, né? O finalista era o João Iveson, que é outro Cara que já viajou várias vezes pela seleção. Né? O ano passado eu tive uma final com, com o Andrei Muniz, que esteve na Paralimpíada, né? então peguei duas cascas grossas aí né, nas finais e consegui né, ganhar dos dois aí. Né? Mas, assim a participação de todos lá é muito boa, né? então esse conjunto de paraatletas que vão e esse ano foi na Confederação Brasileira de tiro com arco, né? Brasil Arco, então um local novo, diferente. Eles fizeram todo um trabalho de acessibilidade lá que ficou muito bom, né? E vão melhorar cada vez mais. Então foi um campeonato muito muito bom, muito gratificante, né? E a gente conseguiu aí um resultado satisfatório, né? Que é o bicampeonato, né? O único gaúcho, por enquanto, presente nesses campeonatos, né? Trazendo um trofezinho para a gente ainda. Né? Sem dúvida. Boa, parabéns. Bom, o, além claro do bicampeonato, houve uma seletiva, né? Que aconteceu no domingo para a seleção. Os seis primeiros atletas que é, foram classificados na qualificatória de sexta-feira automaticamente é, foram para para essa seletiva que seria no domingo, após né? o campeonato. né Eu confesso que para a seletiva eu fui bastante nervoso, né? inclusive acordei três horas da manhã, comecei a seletiva bem sonolento. A gente está né? algumas imagens do campeonato que aconteceu no final de semana. Isso, isso aí, bacana lá, todo o pessoal lá, esse aí foi o campeão brasileiro ano passado, uhum. aí, do arco recurvo. E e comecei bem primeiro combate depois deu uma caída perdi uma partida mas ganhei as outras três né e na somatória geral da pontuação lá consegui o primeiro lugar na seletiva. então continuo já era da seleção continuo na seleção e agora vou representar o Brasil aí no pan-americano em Santiago do Chile né e é o começo aí né da da minha caminhada aí para Paris 24, né? Esse é agora se inicia o ciclo. Agora, efetivamente, para mim e sim. Efetivamente, né? sim. <laughs> então a gente vai tentar aí conseguir um bom resultado no Chile. Vamos treinar para isso, né? E depois. Uh, participar aí, continuar na seleção e participar aí da, da, das outras é, competições internacionais, né, que vão qualificar aí para Paris 24. Pô, legal, legal. Pois é, tu falar sobre a questão do, do, dos treinos, né? Como é que como é que acontece a tua rotina de treinos? Tu, tu é morador de Canoas, é isso, né? Moro em Canoas, treino em Canoas, né? Ah, os últimos meses aí eu estou treinando lá no Parque Esportivo Eduardo Gomes, é, uma cedência lá, estou ocupando um espaço que era um espaço dos antigos piquetes, né? Não é um local adequado ainda, né? Ainda não é um local é, é definitivo para poder fazer um treino bom de tiro com arco. Eu também quero dar aulas de tiro com arco. A gente tem lá um compromisso com a Prefeitura de Canoas, né, um projeto em que eu fiz parte lá de é, contribuir com, com aulas, né, mas a gente está vendo junto com a Secretaria de Esportes lá um local adequado, que eu acredito que vai ser lá no, no Centro Esportivo São Luís lá tem um, um, um campo muito bom para a gente poder fazer aí as adequações necessárias, né, para segurança do tiro com arco que é o mais importante e em segundo momento, né, ter lá a linha de tiro calçada e uma rampa para poder pegar minhas flechas, né, nos treinos, né, que é o que mais cansa no treino é Justamente isso. Justamente né? isso. Eu faço meus treinos sozinhos, né, uhum. Marcelo. Então eu busco as flechas, né, e estou fazendo isso. Eu fazia de cadeira de rodas voltei a fazer de muleta porque o campo lá às vezes está muito encharcado, né, então é aquela coisa, né? Nós somos os guerreiros do tiro com arco não à toa, né? Porque a gente, né, tenta ir patinando, indo e conseguindo o resultado mesmo Exatamente. Assim, né? E então, o que que eu conversei lá com o secretário de Esporte O dia que eu tiver um local adequado, nós já tem resultados brasileiros, a gente vai ter começar a ter resultado internacional. E a gente precisa ter uma base também. Canoa já foi já uma base, um bom polo do tiro com arco no Rio Grande do Sul, né? Hoje é Cachoeirinha, Itaquara e Porto Alegre, mas a gente quer retomar lá e vamos conseguir, se Deus quiser. Aquela outra medalha ali que está em cima, só rapidamente, o que é esta medalha? Essa aqui foi o Indoor Mica, né, que é o Indoor das Américas, em que na categoria paralímpica eu fiquei em segundo lugar no ano passado, então foi entregue este ano pelo presidente da confederação, né, o segundo lugar aí no Indoor das Américas entre atletas com deficiência. Olha aí, mais resultados. Primeira medalha internacional. Pá, show de bola. Gaúcha é campeã mirim na etapa pernambucana da maior competição de surf de base do Brasil. A final será em Xangri-Lá no final de setembro. Alexia Monteiro ficou em primeiro lugar na categoria sub-16 e terceiro na sub-18 do CB Surf Rip Curl Grand Search. Fim de semana passado em Porto de Galinhas. Promovido pela Confederação Brasileira da Modalidade, a segunda etapa do maior circuito de surf de base do país reuniu entre sexta-feira e domingo 240 competidores de 15 estados para disputas em quatro categorias femininas e quatro masculinas: Júnior para surfistas de até 18 anos, Mirim. Até 16, iniciante até 14, e Gromet, até 12 anos. Para ser campeã Mirim, a gaúcha derrotou 47 adversárias. Na primeira etapa, realizada no final de julho, na Praia do Buraco, em Vila Velha, Espírito Santo, Alexia se classificou para a semifinal e terminou em sétimo lugar na Sub-18 e em nono na Júnior. Já no Mar de Pernambuco, a evolução foi grande e a surfista conta com um forte aliado para ir mais longe na sequência da competição. Edição. Eu estou realmente muito feliz. até tenho agradecer a Deus, a minha família que não pôde estar presente, mas eles torceram muito. E é isso. Agora vamos tentar o título. A última etapa é o lugar que eu já posso chamar de casa. Então, obrigada, galera. E esse título é nosso. A terceira etapa e grande final está marcada para 22 a 25 de setembro aqui no litoral gaúcho. O pico da decisão é o Pier de Atlântida, na Praia de xangri lá. Além de definir os campeões brasileiros de surf de base com um limite de 18 anos, o circuito de base vale vaga para a seleção que disputará o ISA World Junior Championship, o mundial das categorias júnior e mirim. A dupla gaúcha aí termina Mundial de Vela da Itália na quarta colocação. Os atletas do Veleiros do Sul, Thiago Quevedo e Breno Kneipp, representaram o Brasil no Campeonato Mundial Júnior da classe Ford competição encerrada domingo passado na região da Lombardia, norte da Itália. Das 13 regatas realizadas no lago de Como, a dupla Top 4 chegou duas vezes em segundo lugar e duas em terceiro, superando outras 64 embarcações. Sob o comando do técnico Ricardo Paranhos, Tiago e Breno computaram 99 pontos perdidos, 42 a mais que a dupla campeã Nikolai Stanil e Kuba Stork, da Polônia, e apenas oito pontos além do pódio. Se tivesse superado só mais quatro barcos ao longo da competição, a vela gaúcha voltaria com medalha. São Leopoldo recebe neste sábado a quarta etapa do Campeonato Gaúcho de Canoagem Velocidade. Cerca de 160 atletas de diversas regiões do estado disputam provas de canoa e caiaque individual ou coletivo em percursos de 200, 500 e 1.000 metros nas categorias Sênior, Geral, Master, Open, Júnior, Sub-16, Cadete, Menor, Infantil e para Canoagem. A competição vale pontos para o Ranking Gaúcho 2022. Os maiores pontuadores nas sete etapas da temporada ficarão com os títulos estaduais por categoria. Sumando os pontos das etapas anteriores em Ilópolis, Estrela e Aldorado do Sul, o ranking prévio da Federação Gaúcha de Canoagem aponta a liderança na classe sênior de Leonardo Miquel Strich Delfino, da Associação de Ecologia e Canoagem de Estrela e Lagiado, com 35 pontos, seguido de Guilherme Blume, também da AECA, com 26. Depois de São no o Campeonato Estadual terá sequência em Guaíba, Santa Maria, Santa Teresa e Lajeado. Automobilismo. O Autódromo Internacional de Tarumã recebe neste final de semana a terceira etapa do Campeonato Gaúcho de Velocidade. Os pilotos e carros mais velozes do estado e suas equipes treinam desde sexta-feira no circuito de Viamão para as tomadas de tempo das quatro provas em disputa. A primeira é a Superturismo, Duas Horas de Tarumã, que começa dentro de instantes, a uma e meia da tarde. A equipe. Overboost Motorsport de Ivoti lidera a competição em duas categorias: a GT com Bidu e Nico Kreutz e a TS com Luiz e Renato Kreutz. Logo depois. 15 para as 5 da tarde, tem largada para a corrida número 1 da Fórmula 1.4. No domingo, a partir das 10 e meia da manhã, tem a primeira prova da Turismo 1.4. E logo depois, os velhões da Copa Classic. A partir do meio-dia, os times se reúnem no grid para a segunda bateria de cada competição. O Caporé, na Serra Gaúcha, foi palco aí de mais uma etapa do Campeonato Gaúcho de Kart. Mais de 50 pilotos nas categorias Mirim, Cadete, F4, F4 Light, F4 Próprio, 125, Fireball e KZ aceleraram para valer nos 800 metros da pista do cartódromo localizado no interior do Autódromo Internacional Nelson Luiz Barro. A próxima etapa do Gaúcho de Kart tem um total de cinco e está marcado para o início de outubro no Velo Park, que fica em Nova Santa Rita. Em novembro, encerrando a temporada, as provas serão disputadas no cartódromo de Tarumã. A canoense de 12 anos foi vice-campeã da primeira edição do PAM -AM 2022. Uma competição nacional de skate amador promovida pela atleta olímpica Pamela Rosa domingo passado no interior paulista. Maria Lúcia Campos superou outras dez meninas para conquistar a medalha de prata no campeonato de street skate realizado em São José dos Campos, São Paulo, no último final de semana. A paulista Duda Oliveira foi a campeã feminina. No masculino, ouro para Wallace Gabriel, com Cadu Garcia e Felipe Leal completando o pódio. A competição voltada para as categorias amadoras e pam -am, é um projeto de fomento de novos talentos do esporte idealizado pela atleta olímpica e multicampeã de skate de rua, Pamela Rosa. A vice-campeã Maria Lúcia tem 12 anos e mora em Canoas, no bairro Mato Grande. A gente vai agora para um breve intervalo e já voltamos com mais TV Esportes. Fica com a gente. Estamos de volta aqui com o segundo bloco do TV Esportes, agora para falar de tênis. A gaúcha Gabriela Sé conquistou neste domingo o título do IPG Open Feminino, torneio em piso de Saibro, disputado no Rio de Janeiro. Numa final disputadíssima que se prolongou por 3 horas e meia, Gabriela Sé superou de virada a boliviana Noelia Zebalos, parciais de 4-6, 7-5 e 6-3. E com a conquista de ontem na quadra central Thomas Cor do Paysandu Tênis Clube, a jogadora gaúcha somou 50 pontos no ranking feminino, além de quase 4 mil dólares em premiação. Atual número 322 na classificação mundial, a porto alegrense de 29 anos disputou a 26a final da sua carreira. Agora ela tem 11 títulos conquistados. O último tinha sido em setembro de 2018, quando faturou o ITF de LUC no Paraguai. Sua melhor colocação no ranking da WTA, a Associação de Tênis Feminino, aconteceu em 2014. Na época, foi a 225 do mundo. Do Saibro para a quadra. Agora o assunto é handebol. Com uma vitória suada definida só na prorrogação, a seleção feminina superou a do Rio de Janeiro, né? As meninas do Rio de Janeiro conquistando o título brasileiro da categoria cadete. O brasileiro de seleções encerrou sábado no Rio de Janeiro. Na final as gaúchas bateram as donas da casa por 21 a 20 após empate em 18 a 18 no tempo normal. O título foi alcançado de forma invicta. Nas semifinais, o Rio Grande do Sul bateu Santa Catarina por 30 a 23. A equipe foi treinada por Aristaco Fernandes, da Sociedade Ginástica de Novo Hamburgo. Andressa Souza, da Liga Hamburguense de Handebol, foi eleita a melhor jogadora da competição. Cronômetro da partida zerado, hora da festa para as meninas gaúchas campeãs brasileiras. E a gente troca as mãos pelos pés, mas seguimos em quadra agora para falarmos de futsal. Pela vigésima rodada da Liga Nacional da Modalidade, a vice-líder ACBF visita o quarto colocado Cascavel no Paraná. Domingo passado, em Carlos Barbosa, o time da casa chegou aos 42 pontos ao empatar em 1 a 1 com o Minas. Equipe mineira que repetiu o score obtido na última terça-feira em Erechim contra o Atlântico. Em sexto lugar com 32 pontos, o Galo volta a jogar somente no sábado, dia 20, para o clássico estadual com a Laranja Mecânica na Serra Gaúcha. Antes, às 11 da manhã deste domingo, a Açoeva vai até o Paraná, onde encara o Campo Mourão. A Associação Venâncio Aires vende um 6 a 0 em casa sobre os também paranaenses do Marechal e tem 29 pontos na 11ª posição. Do ginásio para os estádios, o assunto agora é futebol feminino e tem decisão no Campeonato Brasileiro da Modalidade. Amanhã, 11 da manhã, o Grêmio recebe o líder Palmeiras pelas quartas de final da competição. As meninas tricolores se classificaram na última rodada no empate em 2 a 2 com o Corinthians domingo passado no Vieirão em Gravataí. Já as gurias coloradas fecham a rodada na segunda-feira para o jogo de ida com o Flamengo no Rio de Janeiro. O Internacional caiu para terceiro lugar ao ser derrotado por 2 a 1 um pelo Havaí Kinderman, em Caçador, Santa Catarina, na última rodada. No Brasileirão masculino, o Inter também busca recuperação neste domingo, 7 da noite, diante do Fluminense, terceiro colocado na competição. Em sexto, o Colorado levou 3 a 0 do Fortaleza sábado no Ceará e se manteve nos 33 pontos. Com 16, o Juventude joga todas as fichas contra o Cuiabá neste sábado, 8 e meia da noite, no Mato Grosso. Na rodada anterior, a equipe caxiense perdeu mais uma, desta vez para o América Mineiro e segue na lanterna. Quem deve trocar de lugar com o Juventude é o Grêmio, que depois de golear o operário do Paraná por 5 a 1 esta semana na arena, pega o CRB às 8h30 da noite deste sábado pela 24a rodada do Campeonato Brasileiro da Série B. O tricolor está em segundo lugar com 43 pontos. Com 20 a menos, o São José recebe o Autos do Piauí, logo mais 5 da tarde em Porto Alegre, horário de todos os jogos desta rodada na Série C. Na rodada anterior, o Zequinha levou 3 a 2 do ABC em Natal, Rio Grande do Norte, e caiu para a 12ª colocação. Uma posição à frente com dois pontos a mais, o Ipiranga corre atrás da classificação em duelo com a Ferroviária em Fortaleza, Ceará. Há uma semana, a representação de Erechim fez 5 a 0 no Manaus em casa. E quem começa a reagir mais tarde demais é o Brasil de Pelotas, que tem compromisso com o Vitória da Bahia em Salvador. O Chavante venceu o Confiança no último domingo e já está em 18º lugar com 17 pontos. E pelas oitavas de final do Brasileirão Série D tem decisão na Serra Gaúcha daqui a pouco, três da tarde. O único time gaúcho a passar de fase, o Caxias recebe o Real Noroeste, Capixaba, com quem empatou em 0 a 0 domingo passado, no jogo de ida, em Águia Branca, no Espírito Santo. Um novo empate leva a decisão para os pênaltis. O vencedor garante vaga para as semifinais da competição. Bola, Oval! O único invicto do Campeonato Brasileiro de Rugby 15, o Farrapos venceu mais uma no final de semana e garantiu a classificação para as quartas de final, na liderança do grupo da Região Sul. A equipe de Bento Gonçalves aplicou 23 a 7 no vice-líder Curitiba, sábado no Paraná, e agora soma seis vitórias nos seis jogos do primeiro turno e 28 pontos na tabela. Com oito de vantagem, o Farrapos garantiu a liderança do Grupo Sul uma rodada antes e aguarda os confrontos deste final de semana para definir o próximo adversário. Nas quartas de final, os líderes de uma chave enfrentam o quarto colocado da outra. Por enquanto, a última vaga da região sudeste está com o Jacareí de São Paulo, provável adversário do Alviverde na segunda fase. Dia 28, os Serranos têm compromisso com o Centauros Rugby Clube pela segunda rodada do Campeonato Gaúcha da modalidade. Domingo passado, o time de Estrela abriu participação no Gauchão 2022, com vitória em casa diante do Universitário Rugby de Santa Maria, 46 a 5. E depois de conquistar 53 medalhas no Campeonato Estadual do último final de semana, a equipe da ginástica rítmica do Grêmio Náutico União se prepara para a disputa do Campeonato Brasileiro. No estadual, as meninas do Grêmio Náutico União deram show. Destaque para a ginasta Andressa Jardim. Foi campeã individual geral no estadual esse ano. Uh, Campeando aparelho arco, bola, massas, fita e fomos campeãs por equipe na categoria adulta. Resultado que não vem à toa. A coordenadora da ginástica rítmica do União afirma que a equipe se destaca principalmente pelo trabalho de base, assim como pelas orientações da treinadora Ana Danielian, que nasceu na antiga União Soviética e se formou pela famosa escola russa essa elegância, esse refinamento dos movimentos, as nossas meninas têm bem desenvolvido, né? A nossa tra treinadora trabalha muito bem isso com as meninas. Então acredito que isso é um ponto bem positivo, além da criatividade das coreografias, é uma mistura de força com flexibilidade, dança, acrobacias, ginástica e balé que combinados formam um dos esportes mais encantadores que existem mas exige muita dedicação a rotina de treinos é intensa. a gente treina seis horas por dia então é muito tempo de treino e a gente não consegue às vezes ir em algum aniversário ir em alguma coisa com os amigos Então essa é a coisa mais desafiadora assim a gente vive para o esporte meu sonho meu amor pelo esporte me faz querer e eu sei que eu vou dar o meu máximo para 2024 para Paris. É lá que vai acontecer a próxima Olimpíada, o grande sonho de todo atleta. E que vitória quase realizou no ano passado. Estava escalada para representar o Brasil nos Jogos de Tóquio, mas levou uma rasteira da Covid e não conseguiu se recuperar a tempo. Porque a minha condição respiratória estava de um paciente na UTI. Então, eu perdi tudo assim que eu tinha conquistado. Eu perdi tudo. A... Meu físico foi por água abaixo, porque eu fiquei muito tempo sem conseguir fazer nada. E para me recuperar foi bem difícil. Foi um luto para mim. Porque sabe quando você vê um sonho, parece que escorregando pela. ela, que tem guerra no sobrenome, não desistiu de lutar. No estadual foi vice-campeã e segue em busca de novas vitórias para fazer jus ao nome e ao amor pela ginástica rítmica. A questão da música e movimento, que tem dança, tem arte, é um jeito de me expressar, me faz feliz. Felicidade que a gente espera ver recompensada com muitas medalhas e uma segunda chance olímpica. Embaladas pelas conquistas no estadual, as ginastas do União agora se preparam para o Campeonato Brasileiro, que vai acontecer em São Caetano do Sul, São Paulo, de 14 a 21 de agosto. O primeiro passo para alçar voos ainda mais altos. O nosso objetivo é tentar dar o melhor de cada uma, né, na quadra, é disputar o pódio por equipe, buscar a classificação uh, entre as finalistas. E buscar também medalhas no individual, por que não? Porque o Campeonato Brasileiro, ele faz o ranking nacional das ginastas, né? Então elas precisam ficar bem uh, classificadas para serem depois convocadas a participar de outros eventos internacionais ou de futuras seleções. Esta edição aí do TV Esportes está terminando. Nós voltamos na próxima segunda-feira e ao longo da semana, sempre ao meio-dia. Até lá, um ótimo final de semana!